E a capoeira como o mestre Pastinha ha citado, não é tudo que a boca mandia, não? Se mandiamos uma alimentação saudável, vamos estar saudável. E a capoeira é realmente, se pratica como uma coisa que te faz bem, com certeza tu sempre vai fare bene a outras pessoas, que é o bisonha dessa prática tão bela que é o mundo da capoeira em geral, não só a capoeira Angola, em si também a capoeira regional. E hoje temos onde toda a domênica se encontramos aqui ao Forte para se fare com esta grande roda, onde é aberta a qualquer tipo ou jogador diverso de capoeira Angola ou regional, onde nossa casa é aberta ao público, não importa que seja a modalidade da capoeira, mas é aberta a todos, onde a gente participa, todo mundo ensina. E no final se sai uma bela roda, onde todos saem daqui felizes, bem espiritualmente e de corpo. Isto é a capoeira. Tem o birimbau, não? É o birimbau bunga. Com este birimbau aqui, ele é responsável por tudo que pode suceder no momento do jogo. E é o birimbau pio importante na roda da capoeira Angola, porque é o birimbau que define o câmbio da música, o câmbio dos jogadores, o câmbio de instrumento. Então é o birimbau pio importante na roda da capoeira Angola, é com este birimbau, que se chama birimbau gunga. Nós temos três birimbau, que é o birimbau gunga, o birimbau médio e o birimbau viola. A bateria da capoeira Angola é formada por 8 instrumentos, onde se sonamos tudo em seme e cantando sobre o que já sucedeu, o que pode suceder, ou uma história do negro andando na África, Brasil, da liberdade do negro com a capoeira, a discriminação sobre a capoeira. Então, hoje, nós como maestro, tentamos não dar o melhor para a capoeira, tentando mudar com esta imagem que era tão perseguida nos anos 40 no Brasil. Hoje já tem uma imagem biodiversa, não, sobre a capoeira. A capoeira hoje está no mundo, a capoeira hoje faz muito bem às pessoas que praticam, não? Como Tchê, um lavouro, com Bambino, que é um belo lavouro, onde se praticamos a parte de instrumento, onde fabricamos o próprio instrumento com os bambinos, com os adultos, onde fabricamos também o cachixi, que é um instrumento importante que se usa na bateria da capoeira. Então, a maioria dos nossos instrumentos são praticamente fato pelos capoeiristas, não, para poder conhecer também a parte musical, ter o conhecimento também do próprio instrumento, porque sem esse instrumento não consegue desenvolver uma roda. É importante o instrumento. Então é importante também que o próprio capoeirista empare o instrumento e empare também dobro a sonar o instrumento. E questa onde fala o capoeirista crescer, não, perceber com a vida, com la capoeira e seme, onde nós fazemos uma didática diversa da capoeira regional. E, então, nós, a nossa didática realmente é sempre o capoeirista estar pio baixo possível a terra, tentando se expressar ao chão, não só em pé. Então, se expressando em pé e se expressando também como se estivesse na terra. Então, a terra é importante, não? O elemento terra. O elemento é importante como um ácido, como o lenho. Então, a capoeira praticamente é ligada aos 4 elementos, não, da natureza: o ferro, o lenho, a água, porque realmente é isto que compõe o capoeirista.
Tchau.